Oi. Hoje em dia, com certeza, é impossível você não conhecer a Turma da Mônica. É tipo, praticamente como se fosse o Chaves brasileiro. Todo mundo conhece. Você pode até mesmo, tipo, não ser fã. É compreensível. Eu também não sou nenhum fã. Mas também não dá pra negar que todo mundo, pelo menos, gosta. Não tem como você não gostar desse negócio. É quase impossível, tá ligado? Mas então, sendo um desenho tão aclamado e muito bem falado e tal, literalmente por qualquer pessoa que você perguntar por aí, o que tem de interessante pra gente estar vendo sobre ele aqui hoje? Então, uma coisa que você deve saber ou não é que um monte de série infantil bem consolidada acabam por colocar um monte de piadinha com duplo sentido dentro do desenho. Tem bastante exemplo disso por aí, e um dos exemplos que eu consigo lembrar de cabeça aqui é o do Bob Esponja, por exemplo. Sim, é exatamente isso que você tá pensando. Eu não sei muito bem por que fazem isso, mas não dá pra negar que isso acontece. E levando isso ainda mais pro Turma da Mônica, fica literalmente mais engraçado ainda. Porque não parece intencional. Os negócios que os caras fazem não parecem intencional. Tem tanta coisa na Turma da Mônica tão errado que simplesmente não tem como ser proposital, sabe? E é por isso que é engraçado. Porque é errado. A gente gosta de coisa errada, né? A gente é uns filha da puta umas horas, né? Eu fico puto. Mas é claro, coisa errada, não criminosa. Pior que até depende. Tem umas coisas na Turma da Mônica que vocês não estão ligados. Ai, mano, a humanidade tem que queimar mesmo. Mas então, com essa introdução toda, é isso que a gente vai estar vendo aqui hoje. Turma da Mônica fora de contexto. Tem cada coisa que vocês não têm noção. Então, vamos dar uma olhada, né? Essa aqui é a página Out of Context Turma da Mônica. Bem, vamos pro primeiro post. Vou desenhar a turma toda, começando pelo Cebolinha. Boa. Eu só conheço a Mônica. Eu nem sei quem é essa outra garota aí. Estou onlado com todo mundo me desenhando. A cara da Magali. Por que a Magali tá triste, velho? A Magali, ela sabe o que vai acontecer nessa ceia aí. Ela sabe, ela tá se preocupando com o que vai acontecer nessa ceia. Bem, tem o Cascão ali que tá meio em choque também. Não sei porquê. O último cara ali, que eu não sei o nome também. Nossa, acabei de descobrir que eu não sei o nome de ninguém nesse seriado. Todo mundo com preguiça de desenhar cabelo. Ah! Que cuzão! Cara, por que o Cebolinha tem problema de calvície? Eu não sei nem se é calvície. Eu acho que é problema de ser careca mesmo. Tá bom, vai, vamos continuar. Socorro, polícia! Cara, colega da pira, a Mônica virou ladrão agora? Ela virou ladra? É isso então? Não entendi isso aqui, mano. Por que ela tá roubando o negócio? Ei, se quer imitar o Humberto, tem que dizer hum. Aí ela falou nada. Ela tá em choque, ela não falou nada. Mas qual que é a piada disso aqui? Quem que é o Humberto? Deixa eu ver. É um personagem da HQ Maris de Souza, pertence à Turma da Mônica. Ele é o único personagem da Turma da Mônica que não fala, mas não é surdo. Só murmura. Uns acham que ele é mudinho, porque ele nasceu com paralisia cerebral. Mano, eu fiquei triste agora. Bem, tudo bem, né? Vamos continuar. Essa é a vida. Isso faz parte. Não vou nem reclamar disso aqui. Rolo, tô te estranhando. Admirando foto de homem? Hã? Caralho, homofobia, mano. Homofobia no bagulho, que isso, cara? Mano, isso aqui é um poço sem fundo, essa desgraça, velho. Que negócio estranho, velho. Mônica, altinha, gatinha e gostosa. Mano, isso tá muito errado, velho. Mano do céu. Caralho, é machismo, homofobia, o que mais? Vamos dar uma olhada em mais coisa aqui. Mua. Ela tá dormindo, ele dá um beijo nela. O que tá acontecendo? Eu não sei o que tá acontecendo. Você não entendeu? Eu tô falando da calcinha dela. Calcinha? What, velho? Mano, eles mandam de tarado, filha da puta ainda, cara. Ainda quando criança ainda, cara. Isso tá muito errado. Cascão, eu sei qual é o melhor jeito de derrotar uma garota. Soco inglês. Soco inglês? Tá... Porra, viado. Ah, mano, só que o cliente é efetivo, mas sabe o que é mais efetivo? Calma aí. Isso aqui, ó. Isso aqui arrasa corações. Ela se apaixona na hora. Só apareceu com essa arma aqui. Você nem bate nela. É bom que isso aqui evita violência, né? Mas... Bem, já dei meus ensinamentos aqui, né? Vamos continuar. Eu aqui com um problemão e você não tá nem aí. Sabe o que tem de bom nesse problema? O quê? Não é meu. Caralho, é o amigo mais filha da puta que você pode ter, cara. O Cascão é um demônio. Mas eu não posso falar nada também. O Cebolinha, ele gosta de calcinha de garoto. Não tem problema de gostar de calcinha, mas para de falar de calcinha com os outros. Coisa estranha, cara. Tipo, não tem por que ter preconceito com esse negócio de gostar de calcinha, tá ligado? Eu tô usando uma agora. Ei, Mônica, que tal participar de um plano pra delotar o Humberto? Caralho, Humberto, é foda. Quer dizer que virando pra cá, ela sobe e pra lá, ela desce. Tá bom, eu não vou falar nada. Vamos continuar aqui. Sem palavras. Pra quem não sabe, esse aqui é o Humberto. Ele nasceu com paralisia cerebral. E tô fazendo isso aqui com o cara. Meu Deus do céu, mano. Tem uma boa e uma má notícia. O diretor está doente. Por isso não vai haver aula amanhã. Agora a boa. Outra? Ai, velho. Os caipiras são os melhores, mano. Qual é o nome dele? Eu esqueci o nome dele. Caralho, não lembro o nome dele, mano. Nossa, eu me senti mal agora pra não lembrar o nome dele. Tá, isso aqui eu não vou nem comentar. Não tem por que eu sequer cogitar a ideia de explicar por que isso aqui tá errado, né? Mas tudo bem, vamos continuar. É o Cebolinha andando perna de pau, por motivo nenhum também, né? Sempre assim. Muita coisa fora de contexto que já vem fora de contexto no gibi de verdade, tá ligado? Oi, Mônica. Caralho. Cara, que Cebolinha é um tarado, filho da puta, velho. Ai, meu braço, cadê meu braço? A Mônica tá em choque e tal. E a Magali tá ali, ela tá feliz. Parece até que ela comeu a porra do braço. Como você foi pra lá aí dentro, Cascão? Curiosidade, eu queria saber como um lixo se sentia. Pensei que você já soubesse. Tá
Porra, velho. Caraca, mano, o Turma da Mônica é uma coisa muito mais interessante do que eu imaginava. Eu vou voltar a assistir. Olha isso, mano. Pô, se tiver essa cena aqui a cada 10 minutos, eu tô feliz já. Sinto cheio de imitadas dentro do episódio, mano. Que louco. Ela disse alô e você ficou duro até agora? Ó, não. Ereção involuntária é um negócio muito normal, mano. Eu entendo. Eu quero andar pelado pela casa. Credo. Por quê, velho? O cara quer viver a vida estilo Adão e Eva, mano. O cara quer ficar nu por quê, velho? Pior que eu não sei nem o nome dele, mano. Eu tô triste que eu não sei o nome dele. Você tem uma baita raba. As garotas não querem o namoradinho, meu Deus. Meu Deus do céu, velho. Olha aí, ó. Esse cara é youtuber, certeza. Dorinha, olha uma aranha. Corre atrás dela. E a aranha não tá entendendo porra nenhuma. Mano, isso foi tão errado que nem a aranha entendeu essa porra. Vai se fuder, velho. Que coisa feia, Cebolinha. Zoando com a própria mãe na véspera de Natal? Não pode, não. Só com a mãe dos outros. Mano, eles ensinam você a estragar qualquer cena e situação possível aqui. Maurício de Souza não existe. Cebolinha ateu. Caralho, criaram uma não-crença quebrando a quarta parede do bagulho, velho. Que foda. É que você precisa ser um pouco mais marombado. Tá. Porra, ó o Bilu, viado. Ó, pior que não é Bilu o nome do cachorro, não. É Bidu, velho. Errei o nome do bicho, velho. Às vezes dá vontade de fugir, desaparecer, sumir. Apesar de estar fora de contexto isso aqui, eu me identifico nessa porra. Que horror, cara. A gente anda triste, né? Ê, quarentena dos infernos. Isso que é zica. As meninas mais fofas aceitam um programa com a gente. E a Mônica estraga tudo. Espera aí, pô. Não podemos desistir assim. Meu Deus, velho. Mano, tem até prostituição agora. Mano, a Turma da Mônica tá muito mais interessante do que eu lembrava, velho. Eu vou voltar a ver. Oi, dona Maricota, tudo bom? Aí ela grita. É óbvio que ela grita, né? Porque olha essa porra dessa cena. Cara, por que que ele tá nu, velho? É o Caipira de novo, eu não sei o nome dele. Cebolinha, o que você tá fazendo aí? Eu sabia que você não ia acreditar. Tá, isso tá super estranho. Isso tá super estranho, meu Deus do céu. Não vou nem discutir muito bem isso aí, não. Vai, vamos continuar. Pera aí, Magali, o que você tá fazendo? Tá tirando o vestido por quê? Ah, mano, o Cascão se deu bem, velho. É isso aí, parabéns. Apesar da Magali ter bastante fome, quem vai comer hoje não é ela. Nossa senhora, tá, parei. Meu Deus do céu, você tá muito errado. Que gostoso. Eu vi a minha irmã mais velha fazendo isso com o namorado dela. Pense em todas as piores coisas que você pode imaginar que a humanidade criou ou que ela faz. Tem tudo aqui, tem de tudo. Tem estelionato, tem procriação da pior forma possível. Tem tudo aqui. Tem até, deve ter até traição no meio, não duvido. Você tá brincando com Peligo, garoto. Sabe qual é o meu nome? Peligo. Olha lá, velho, isso aqui é agiota, mano. Isso aqui é o Cebolinha agiota, porra. Oh, onde eu estou? Meu bumbum está dolorido. Cara, tô falando que nem o Cebolinha. Tem momento que não precisa falar que nem o Cebolinha. Meu Deus do céu, tô ficando infectado aqui agora. Quero dividir a mina com você. Fetiches aí, né? É uns fetiches diferenciados, não vou nem falar nada. Você acha certo namorar dois rapazes ao mesmo tempo? É que eu tenho um coração muito grande. Traição no meio do desenho, cara. Cara, isso tá muito errado, velho. Nunca mais vou me apaixonar. Meninas são todas iguais. Lindas e maravilhosas. Pior que é exatamente isso, mano. Sempre que você passa pelo luto de uma relação, é a mesma coisa. Desgraça. Desgraça. A gente tá preso nesse sentimento de merda. A vida é triste, mano. Vai fazer o quê, né? Você está vendo outro mijão aqui, Humberto? Viu, Cebolinha? Quem cala consente. Para de zoar o cara com paralisia, velho. Mano, por quê? Isso é muito errado, cara. Cara, que eu tô começando a ficar magoado com esses negócios aqui. Sabe, sempre achei que você era meio masoquista. Agora eu tenho certeza. Vamos continuar. Quem tem, tem. Quem não tem, não tem. Uau, que frase profunda. É meio que o óbvio, na verdade, né? Essa frase é puramente a porra do óbvio. Que porra é essa? Mostra o pezinho pra ele, filha. Tá bom. Ai, tá bom, velho. Eu não vou nem reclamar disso aqui. Porque pés é uma coisa valiosa. A gente deve valorizar isso. Incrível o realismo desse desenho. Eu tô falando tudo errado. Oi, Dorinha, por acaso viu Cebolinha? Você não pode ser... A inclusão do seriado lá, do desenho, é ser zoado, basicamente. Você sofre bullying lá dentro. O cara ali mó triste com a vida e tal. Ela fala, não. Olha essas coisas felizes aqui que eu tô falando pra você, que eu nem sei o que ela tá falando, que ela tá falando tudo em símbolo nessa porra. Parece a pessoa que fala por emoji, me dá um ódio. E aí ele fala, muito obrigado. Aí ele fica feliz aí. Que bonitinho, vou chamar ele de Felício. Miau. Chico Bento. Olha lá, o golpe tá ali. Cai quem quer. É isso que deveria ser o nome desse episódio. Que desgraça, mano. Eu não acho legal esse negócio de golpe, não. Vai tomar no cu. Cebolinha, qual o seu signo? Vai tomar no cu, Mônica. Ah, mano, essa porra aqui não deve nem ser tipo do gibi original, coisa assim. Vai, porra, perfeito, cara. É verdade. Todo mundo que sabe de signo que se foda. Por que vamos pro inferno? Vocês zoaram uma menina chamada Mônica e roubaram o dinheiro de um cego. A Goda eu até entendo, mas o cego nem viu nada. Meu Deus. Falando, você não pode ter deficiência na Turma da Mônica, velho. Ai, meu Deus do céu, cara. Ué, o que você tá fazendo com a irmã do Cebolinha, Magali? Ela agora é minha. Eu comprei. Caralho, tráfico humano. Tráfico até humano no meio do negócio, cara. Que negócio horrível, cara. Quero saber meu futuro. Estou vendo você beijando a Mônica. Você vê o futuro ou joga praga?
Ai, velho. Saudade da época que a gente achava que beijar era uma coisa nojenta, tá ligado? As coisas eram mais simples naquela época. A gente não sabia ainda o que era sofrer por amor. Essa é verdade, né, mano? A gente sente nojo dessa coisa de amor, todo de beijinho, de gente, de mulher com homem, junto, essas coisas, ou qualquer outro tipo. Porque depois a gente sabe que a gente vai sofrer por causa dessa merda. A gente só ouve história de gente sofrendo nisso. Acho que não tem uma pessoa que, se tem o pai ou a mãe que foi traído, não tem uma pessoa que nunca fica ouvindo isso o dia inteiro sobre traição. E aí você cria um asco desse negócio quando você é criança. Aí a biologia, ela foi projetada pra gente sofrer que nem um desgraçado com esse negócio depois. É por isso que a gente tem ódio quando a gente é criança. Coisa de beijar, vai tomar no cu. Eu sou contra beijos, mano. Eu sou contra o amor, né? Me desculpa. Credo, credo. Da hora. Ai, mano, o Cascão é um verdadeiro apreciador de pés mesmo, né? Não tem como. Mas bem, esse foi Turma da Mônica fora de contexto. E cara, é muito estranho porque não parece intencional essas porra, tá ligado? Mas eu não vou ficar enrolando muito aqui não. Um beijão e até a próxima aí.